pode me matar, já tô morrendo mesmo. Eu não vou só matar você. Não teria graça alguma. Não, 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 não. Eu vou arrancar sua língua com uma faca. Para. Tá sujando meu laboratório de sangue. Sai. Sai! Dele. Ah, eu não sei. Mesmo que eu soubesse, eu não ia te contar de jeito nenhum. Eu não confio em você. E você é louco. Assim, uma boa. Foi mal. Vou escrever no meu diário sobre isso essa noite. Tá sendo idiota, prof. Eu não sou louco. Loucura é o jeito que os humanos vivem. Hoje em dia, pensa só. Só o que fazemos é tirar, tirar, tirar. Não pode continuar assim. Colocamos o planeta à beira da extinção. Somos parasitas. Você é um bom exemplo disso. Pensa bem. Você só sabe tirar. Você tirou meu simbionte. E tira sarro de um grande homem que está tentando realizar uma coisa maior. Quem? Você tirou tudo da pessoa que mais ama, que mais acreditava em você. Isso é loucura. O que eu iniciei foi um mundo totalmente novo. Uma nova espécie. Homem e simbionte vivendo unidos. Deixa eu te falar uma coisinha, amigo. Assim, de homem para homem, eu já passei um tempo considerável com uma dessas criaturas nojentas enfiadas em mim até o talo. E não tem muita graça, não. E depois, eu descobri que, além disso tudo, estava me matando. Essa é a última vez que eu vou perguntar. Onde está o meu simbionte? Eu não faço ideia. Onde está? Meu Deus! Onde está o Venom? Você é o bicho mais feio que eu já vi em toda a minha vida. Quer saber, Brock? Você não me serve pra nada. Triss! Vem limpar sua sujeira! Ei... Ele também tem um enfiado até o talo. Seus amigos, os outros, eu lamento por eles. Eu tentei mantê-los vivos. Tem mais de nós. Somos milhões. Eles farão o que eu mandar. O que nós mandamos? Sim. Disso.